aí no quarto? Corta pra vida, mulher! Turca! Quero falar contigo, porra! Tu viu o barulho de ontem? Tu ouviu? Turca! A mulher do Hildo da Silva esteve aqui ontem, hein? Quê? Perguntou por você. Quê? Tava te procurando. Pô, já paguei, hein? Merda, você falou que eu tô aqui? Já tá chapada, né? Só assim mesmo pra fazer você sair dessa fumaça, ô desgraça do cão. Sacanagem. Pô, não tem nada com aquele maluco lá, não. Ela que cismou, nunca trepei com ele. Deixa isso pra sacanagem. Lá. Tu viu o estardalhaço que a polícia fez ontem? Ontem foi que dia mesmo? Foi sábado, dia 14? Não, Mutuca. Ontem foi domingo, dia 17. Domingo, pede um cachê. Tu tava acordado 3h15 da manhã? Ó, os polícia vêm aqui, ó, queimou ele. Mutuca, tu te liga, hein? Tu vai terminar igual o Hildão da Silva, hein? O traficante maconheiro levou um tiro no peito e foi desovado num terreno lá em Turiaçu. Tô te falando, isso aí não vai te matar. Ó, os policiais não levaram nem o dinheiro que tava no bolso dele. 548 cruzeiros. Com essa grana eu comprava umas carnes aqui pra casa. Peraí. Te dá uma carburada. Mutuca, tu vai morrer disso! É o Berete, é o Hildão. Tua cabeça vai explodir com toda a fumaça! Porra, maluco, deu teto preto. Isso tá batizado. É tarada, tá boa. É do Hildão. Tu tá fumando cocô de cavalo, Mutuca? Tô. Cocô de cavalo. Ó. Acharam o din-din lá no bolso dele. Acho que devia ser de pagamento. É. O Crau de Vapor me disse que ontem acharam também o corpo do morto lá. Tal de nego. Tava todo igual a peneira, todo ensanguentado, cheio de buraco de bala. Te liga, Mutuca. Esse não era nem daqui da Vila de Cabra. Da favela vai quem quer. Não vou lá, não. Não vou lá, não. Eu moro aqui, eu gosto daqui. Ó, aqui chama Rua das Rosas. Lá embaixo, Rua das Violetas. Lá em cima, das Camélias. A minha irmã mora na Rua das Acácias. Tô só nome de frouxo. É, mas o cheiro aqui é de sangue. Parece até um cemitério. Devia se chamar Rua das Covas. Ontem mesmo tinha dois corpos aqui, ó. Eu vi quase tudo. Os polícias também, a gente não pode nem contar com a segurança dele. Tu sabia que aqui a delegacia Nova Iguaçu não tem nem telefone? Nem Joaninha pra socorrer a gente? É uma subdelegacia de merda, hein? Tu viu o que aconteceu ontem? Vi. Pois é, o carro tá aí, tombado no rio. Eu vi. Só que eu escondi pros homens não me verem. Ó, chegaram três polícias aqui ontem. Não, Mutuca, era dois, eu vi. Fiquei escondida assim, ó, olhando pelo buraco da janela. Massacrou. E aí, cara? Cadê a porra da grana, hein? Hein, caralho, fala logo! Deixei tudo contigo, meu irmão. Porra, como é que deixou comigo, cara? Tá me zoando, ué? Eu já falei, não tá comigo, meu irmão. Ó, eu quero a porra da grana, viu? Senão a casa vai cair. Já caiu, porra! Mão na cabeça! Ajoelha! Eu não tenho nada não, senhor. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, a polícia. Nós é trabalhador, nós não fez nada disso, não. Pelo amor de Deus, não mata a gente, não! Cala a boca, porra! Há uma semana atrás, três homens assaltaram um ônibus em Nova Iguaçu e arrecadaram do cobrador e 11 passageiros um total de 191 cruzeiros. Esses rapazes que, por necessidade, dividiram nessa quantia do assalto, são geralmente os executados de fim de semana na Baixada Fluminense,
principalmente em Nova Iguaçu.